Estamos colhendo batata hoje aqui para assarmos na fogueira daqui a pouco. Batata assada é uma delícia. Alguém aí já comeu batata assada na fogueira? Bom, por hoje é só. Já dá pra gente assar. Já colhemos bastante batatas. E é isso aí. Ainda tem muita para colher. Muita batata ainda para colhermos. Graças a Deus. Aqui nós já fizemos a fogueira. Aqui a fogueira já está queimando. Daqui a pouco vamos assar as batatas. Vamos assar agora as batatas. As batatas ali para o ponto de assar. Batata assada na fogueira. Todo mundo aqui na expectativa, aguardando as batatas. As crianças aqui aguardando. Tem os vizinhos também que tá chegando para comer batata assada. Vamos retirar as batatas do fogo, da fogueira, né?